Signor Presidente, da grazie o per invitato. Danke, signor Sepa. Mi da passa palavra para signor Marcelina. Danke, Madam President. Mi da contento con nosso back de sala of Ami back. Anto seguro mi da comisa na pone accento riba algun cos hobby bon coso so de. Anto portando tu rende sa, pero por example, Isaac de Freitas, tu Judy Corso, qua gana un reality show in yare net leven. Jaar van je leven na Hollanda. Despes botinta ambe Gideon Luciana qua gana de talent scouts. Anto dat un premier esima aki despes je squadra aie kunare no ba e obra e deconstruction di Edsel K, di Albert Scobar, ku Silvia Andreja, di teatro Bula Banda, ku mita recomenda e mita kere. Tu riende de paese ki mister be wak, paso ta e trobe. Nan is bisa un golden era di teatro ku non sa perde, anto ku bota mire ku ta bin back e sigur ke talento nan ku nos tinde paese aki. Anto como cherry di bebolo nos campiona internacional di Little League World Series. Sigur corso liga pa bol felicidade pero a mita quere el rol ku en na kita demonstrar ta liderasco liderasco de forma ku por exemplo bota mira un equipo pero sigur designo evrat como coach junto ku Idio Martina e tambe Rengamar rap con en na kita demonstrar ku nos por si nos que anto ora mi mira esa aqui mita mira con nos tambe mira liderasco de nos nação riba quadro acadêmico, riba quadro wetenschappelijk. Kiko nos está haciendo de verdade é quadro e para demonstrar isso aí. Anto, seguro de essência nacional, está impossível, ora vou reconhecer, que é um comissar com a Universidade de Antilla, está Dr. Moisés Promenso da Costa Gomes. Anto, ela se está aqui para criar oportunidade para nós entender, para nós por edificar a nação aqui, para nós por sorro para a nação aqui da minha coalheira. Para dar uma gente acesso, conhecimento, que não tem distinção de raça nem color, pero que você, que tu rene tem oportunidade justo para seguir estudo e para sonos por. Passou para um pueblo emancipar e mestre está educar. Me das que é um difícil para nós por compreender, quizás, hasta aqui dentro, sobre o reflejo de comunidade. Pero para um pueblo emancipar e mestre educar, então não tem stop a educação e seguro estudia, educa bom mês para boa semelhão. Então, Chimba Ilha tem um cantico de missa. Zona duro me protesta para transformar a mentalidade de um corso bio para um corso diferente, um corso novo. Então, para pondre bom mês, ora bom mira certo costa mané e obra teatral de 4 anos passada, tem um mês um disco, mês um, na nos missa tópico para a de 4 anos depois, mas senti esse lá de realizar que nada um cambia. A obra tem uma universidade. Anto mita feliz ko por exemplo eto universidad ko ta rica no se no se nen anko ta duna nang era doctorat last aqui senhor Sidney Schubert doctor Maria Liberia Peters popolo mi dari baje anto misa por exemplo di mucho más pero sabe senhor doctor Alice Juliana pa amita estan comitaba ta presente na je anto ora ki preparando pa abrir ano acadêmico 2023. Un día costa un comitán remarcable y mi que sa también más de jeta tocante de investigación, ma tiene algún visa, pero costa importante manera pesta en obscholen, cuadro de obesitas, investigación que está andando con Fundación Prevención Riba Gezonde Levenstijl, belastende huiswerk que tiene riba e mayor, anto también seguro. Agora aqui, botim, riba quadro de slavernay verleden. Também é importante para nós, para sota costa, com mestre bini muito mais adiante. E relação com, por exemplo, nossa universidade tem com TNU, que é mais de essa aqui. Seguro que tem, voral para a técnica faculdade, Urban Strategy Tool, costa aqui. Mas é importante para nós por 3 anos adiante e Kiko mais nos tem. Meu colega, líder de fracção, também mencionou o canto de ler Stulen, mas a mim também acho um pouco mais específico, porque eu sei algum, mas eu sei que está parando com ele. Entre outro, é ler Stulen de lá em El Paps Capriles. O que está passando com ele? Tem um ler Stulen de Unesco, ler Stulen de Kinderrechten, e quanto ler Stulen mais tem? De Equadro, aqui também me quer saber, tem beurs na Tassali fora da Universidade de Corso para não ser, não? Mas eu me saco de vez em quando roupa esporádica para ter, no caso, não, of, ante um Miss Corso, há um beurs para a Universidade de Corso, mas é um caso mais único. Então, o que é o beleito?
para nós dar uma scholarship de nossa universidade de Corsol. Me queixa que nós estamos dando isso aqui. Mas isso também está assim, que a universidade está virar mais competitivo, mais interessante, que está ajudando a alça e interesse. Bom de nós ainda não, para sobra, botar duna segura de quadro de estudiante não que tem e é sumar de compreender de com a universidade de Corsol está importante. Riba essa aqui, a mim que está também, basicamente, com quem a universidade de Corsol está sinta que está competir. Para sobra, atende que a universidade de Corsol está dizendo, ah, não, tem escolha não, outra universidade está perdendo a privada. Deus, qual, com o Kiko, besides isso aí, qual universidade nos universidade competir com a região? Com nossa sinha e mira fora de G. Mas se a gente tem, por exemplo, a University of West Indies, a gente compreende riba e quadro, e, mas com quem nós está competir? E seguro, riba e rol nan de tópico nan inovativo, a gente sente falta, hope, de nossa universidade, seu rol. E seguro sabendo que você tem uma universidade e grupo que está bini, que está estudando na universidade, mas você está mais e quadro, na que nós bisa, mas é parte da rebelde acadêmico do país. A maioria move chona grande no mundo a sair fora de universidade. Então, por exemplo, agora nós estamos mirando o setor criativo, que rol nos universidade em Ribesaki? Ribe é tópico de climate change, que rol nos universidade em Saki? Transição energética, artificial intelligence, que rol nos universidade em agora que Ribesaki? Mas agora me compreende e mira esse rapporto, então me espera que nós temos que realizar que tem diferentes tipos de rapporto, que será assim. Ribe nos universidade, então a apresentação te ajuda, seguro, pero para nós onde é que eu estava a explicar, eu vou pedir a linha corada em maioria de rapportos, eu vou pedir aqui de rapportos de Algemene Rekenkamer, em Nul Meeting, porque em Nul Meeting de Onderwijs bestel, também está a pedir nossa universidade, que tem problema com uma uitdaging em informatie voorziening. Que vooral tem problema hopi serio riba e basis voorziening, e onvoldoende basis voorziening, para que vooral financiamento, não se compreende se e bossa, pero também riba onderhoud de escola, onderhoud de universidade. Me que para explicar um tiki mais riba saki, riba é quadro de onderhoud de universidade. Tá papel de onvoldoende personeel, onvoldoende interne kwaliteitszorg, anto vooral onderwijskundig leiderschap. Tá papel de aansluiting, kuta bini de escola na kanas bisa voorschoolse educatie, kuta escola nang na kanas bisa SBO, pero tambe HAVO, VWO, padrenta universidad ti un gap masha grande mes, riba esaki den no sistema. Kiko tamira riba esaki paku universidad. Anto tambe, despes riba e arena mes di universidad e onvoldoende aansluiting riba arbeidsmarkt. Kemen, no tem uma conexão para o mercado laboral com a nossa universidade mesmo. Riba é quadro aqui, então eu vou ver botar em que tipo de problema. De rapport de Algemene Rekenkamer, que tem papel riba e rechtmatigheid e doelmatigheid de UOC, te explica que tem de ruim op uma oude bestuurscultuur. Então, e jong elan mestraia um kans de e instituto aqui, mira aqui, vaca na Luisa, a mídia nacional de na revista de quadri, pero ta PCMT, então me mira que tem coisa op importante para sobra ora botende de oude bestuurscultuur do reflejo de país aqui. Que está sendo para nós por compreender para falta de transparência de onde é o problema não é mais grande. Des é rol que a universidade Mr. Ting para cambia a nação aqui. Por exemplo, de mostra que está uno abri, que está exemplo e tem a nul meeting e está geven aan que tem negatieve imago, está ontbreken van strategie e interactieve relatie que tem com a overheid, parlamento, mas está uno com o mestre está muito mais, mas é o último tempo que tem com isso, que nós tem hope contacto, pero mestre está muito mais eficiente riba e quadro aqui, e não solamente quizás e nós recebemos uma apresentação aqui que me agradecer a fracção não copia de riba de fora de tempo que nascia, pero sim que e proatividade de uma universidade mas também para que essa aqui mira a necessidade e de nós quadro mais importante me que é para focus mais também é quadro de empregado não com um manejo para progressar
para que empleado não conta empoderar para ganhar mais staff local, anto assim por motivar estudante não. Com nossa tra mais eficiente que candidato de colégio para não cutin. Passou tem um pibia para ter curso não de inglês e holandês cutin, aí não tem 10 estudante de uma faculdade, 10 dois de outro, pero bom tá pondo não junto para por exemplo sparsen. Deus, essa aqui não é pergunta não um parte, passou para mim também era como minuto anto terminar, anto nossa espera contesta de nós Universidade Ribeirão Quadro que danke madam. Mas danke senhor Marcelina, me dá passa a palavra seguidamente para senhor Tudei. Danke, señor presidente. Sorry.